Prepara o bolso, hein? A irmã de Neymar pagou mais de 12 mil reais por um procedimento na sobrancelha. E tá em alta entre as famosas, né, esse procedimento. É, pois é. Tem muita gente achando o valor alto demais e não é para menos, né? Por isso, a nossa equipe foi descobrir por que o serviço é tão caro. Dessa vez, Rafaela Santos virou notícia, quem diria, por causa das sobrancelhas. Ela passou por uma técnica de nanopigmentação, ou seja, redesenhou as sobrancelhas. E por um preço que surpreendeu muita gente, R$ 12.500. Nossa, muito caro! Eu não pagaria, mesmo que eu tivesse condições. Eu acho que a gente tem bons profissionais em todas as áreas. Paguei R$ 300. E achou o preço bom? Achei justo. Se nas ruas tem gente correndo desse preço, no mundo dos famosos, a técnica virou febre. Já de Picon, Cléo Pires, Sasha Meneghel, todas se renderam ao procedimento chamado de Flow Brows, que foi criado por essa brasileira. Essa técnica existe desde 2017, já tem um tempinho, mas viralizou recentemente quando a Rafaela Santos veio aqui, passou pelo procedimento. Agora, o que chamou a atenção primeiro do público foi o preço. Sim. Todo mundo na internet falou do preço, R$ 12.500 que ela pagou. Todo mundo fala do preço da sobrancelha, mas é esse valor mesmo. Para fazer comigo é esse valor, com a minha equipe é R$ 1.700. E eu aumentei esse valor justamente para não ter cliente, porque a gente tem um monte de evento fora daqui. Só que o que aconteceu virou um objeto de desejo, justamente pelo valor ser mais alto. Natália é uma celebridade no mundo da estética. Tem mais de 11 milhões de seguidores só numa rede social. E muitas famosas como clientes. Tem gente na internet falando assim, ah, ela cobra esse preço porque ela usa equipamentos muito caros. Não, eu uso uma pinça de 1,50 e olha só, é justamente a que a gente usou. Essa pinça... É essa de farmácia. Ela é descartável de farmácia, por quê? Não é a pinça que faz um bom trabalho, é o artista. A técnica é simples. Ela vai aplicando uma espécie de tinta na pele para desenhar traços mais delicados e muito semelhantes aos fios naturais. A maioria dos profissionais mede para que tudo fique perfeito. Então, eu comecei a me libertar dessa régua, de querer fazer uma coisa mais livre mesmo. E aí, o resultado ficou mais natural. Essa técnica virou uma mina de ouro para Natália. Além das clientes que vêm aqui e muitas vezes gastam uma fortuna, muitas profissionais estão também querendo faturar nessa onda. A Natália criou uma Universidade da Beleza, um lugar onde ela dá cursos e revela os segredos de todas as técnicas. Eu nunca peguei numa pinça, mas eu vou conseguir, vou aprender. Depois de quase uma hora, a Marcela finalmente vai ter a sobrancelha que tanto sonhava. A mesma das famosas. Preparada? Sim. Eu amei. Linda, né? Nossa, ficou maravilhosa. Não parece que tem nada aqui. Não. Super natural. Amei. Ah, obrigada.